Thank you.
que 10 blocos, ele vai te segurar, você bota de novo. Segurando no joelho. Tem que estourar essa parte aí, Marcos. Brindão, vou laçar o braço dele, vou escalar ele. Vou laçar o braço dele, vou escalar ele. Tem que passar, Vou laçar. Puxa ele com sua perna. Vou passar. Vou deixar colocar a mão aí, ó. Vou laçar, puxa ele. Vamos passar, não deixa ele quebrar sua postura. Isso. Vamos girar de lá, capitão da grade, brigão!
We'll be right back.